Seu Francisco, o senhor é um homem nascido e criado nessas caatingas do sertão. Eu queria que o senhor falasse um pouco desses matos que tem aqui, né? Esse tipo de capim. Que tipo de capim é esse? Esse capim aqui se chama capim 1, chama capim... É capim aprogon, chama, né? E esse outro, e o corrente. Aqui você tem o capim aprogon, o capim corrente. E esse outro fininho é o capim nativo da terra mesmo. Que esse capim mesmo vestido aqui não. Esse capim é nativo, vamos ver pra cá, esse capim. Esse tipo aqui. Esse tipo aí, né? Muito bem, esses pastos são bons para os bodes? Os bodes gostam de comer esse tipo de capim? Gosta, mas não come muito nada. Os animais, gado, come tudo. Certo. Aqui quando se refere a animais é cavalo, besta, comendo? Certo, muito bem. Bom, esse aqui é o carquejo, né, seu Francisco? Esse aí é o carquejo. Esse carquejo, ele serve para alguma coisa? O bicho come ele. Como a folhinha? Ele deixa uma espécie de um espinzinho aqui, uma ponta, que é para poder se defender, né? Mas quando ele vai crescendo, o animal já para ele. Os bodes acham bom a parar? Acho bom mesmo, porque já rama que a gente está no inverno aqui, desce para mato. O caruai, eles gostam do caruai. Certo. Pavão, você tem muita experiência com a caatinga. Pegando o boi no mato, você já chegou a levar alguma pancada? Já chegou a cair do cavalo alguma vez? Já caí dois, três que me mandar garoto lembrança aqui. Agora minha irmã mais velha está atrás de acidente. Ele lá que foi dela, que foi o carrinho, já deu acidente com a visão dele, que perdeu o boi. Aí daí foi me gado ele parar, mas ele ainda quer correr ainda. Ele está no tal dos olhos caindo, ainda quer correr gado ainda. Não desistiu da carreira, não. Ele é um vaqueiro afamado mesmo, né? É. Então agora nós vamos embora para casa, gente, mostrando aqui uma roça onde se cria bode. Onde é a vida do homem sertanejo? Naquela mata lá também. Tem mais bode lá na mata? Não pode estar na mata lá, né? É, outro dia que a gente vem olhar com mais calma, né? Outro dia tiver no chiqueiro, aí tu manda ver aí nós. Tá bom, seu Francisco. Chico Domingo. Chico Domingo. O senhor sabia que aqui pode ter um minério de pedra na sua roça? Pode ter, né? Já falaram para o senhor? Não. Nós acabamos passando aí, já passaram? Aqui tem algumas indicações, viu? Pelas pedras que eu estou vendo aqui. Provavelmente tem mármore na sua propriedade, viu? Provavelmente. Parece que ele estava fazendo um açude ali, o cabo do trator. Essa pedra aqui. Foi mesmo? Foi isso? Pois olha, pela minha experiência, o senhor pode ter um minério aqui na sua roça. Se tiver, o senhor vende. O senhor deixa trabalhar aqui, o senhor aluga para explorar as pedras? Depende, né? Se pagar o senhor... Então, às vezes o senhor tem um recurso aqui nessa propriedade e o senhor não sabe. Sei que tem, é para ter água, tem razão aqui, porque eu acabo botando o ferrinho e o ferrinho deita ali, tem água aqui. Pois é, então eu não sou especialista, mas... Então eu posso dizer aqui a localização. Aqui é Baixa da Jurema, no município de Penaforte, Ceará. E nós estamos aqui mostrando esse cenário. E aqui tem umas pedras aqui que ela parece ser pedra de minerais. Viu? E a gente... Às vezes o senhor está em cima do dinheiro e não sabe, viu, seu Francisco? É, né? É. Viu? E tem muita gente assistindo a gente, pessoas que têm mais experiência do que a gente. Vamos lá? Olha aqui, ó. Olha só essa daqui. Isso aqui. Essa aqui o senhor nem imagina. Isso aqui é coisa boa. É coisa boa, seu Francisco. Às vezes a gente pode ter vindo aqui. Vamos levar essa daí, viu? Pavão, vamos levar essa aqui também, Pavão, ó. Essa aqui, ó. Viu? Vamos levar essa aqui pra casa, viu? E agora você me diga uma coisa. Vamos aguardar um tempo aí, alguém vai entrar em contato com vocês. Beleza? Quando tiver montado, porque ele cortou o sangrador baixo ali. Aqui com o trator de feira, o trator de feira vem, leva essa terra todinha, faz um paredão lá, né? Aí pega água pra esse cordão aqui. Dá certo. Aqui é o barreiro onde os bodinhos vêm beber água. É, beber água. Vamos dar uma descidinha até lá embaixo para a gente ver como é. E o senhor solta que hora esses bodes pro mato? Eu solto cedo. A roça aqui, né, no caso? Eu solto cedo. Quando eu vou trabalhar, eu solto cedo.
Aí à noite o senhor, eles vão para lá espontaneamente ou o senhor tem que chamar? Eles vão direto para lá, senhor. Sem encosta lá. Já é uma coisa natural. Natural. Eles vão... O senhor espera, aí o senhor só porta no dormidor. Tem uma para dar cabrito, se fartar eu venho caçar. Digo, cadê o cabrito que ela não veio? E o senhor conhece todos? É. O senhor conta ou conhece pelo sebrante dela, do bode? Sei que fartou, né? Ah, isso é um mistério. Prestando atenção se chegou. Se não chegou, eu venho em busca, né? São aproximadamente 50 cabeças. É. E o senhor tem tudo na mente? Tem tudo. Até os filhotes? Fantástico isso, né? Então, o homem do campo, o homem nordestino, o homem sertanejo, que trabalha todo dia, que trabalhou a vida toda também, né? Produzindo aqui no sertão. Deus trabalha, né? Trabalha todo dia. Né? Que hora o senhor se acorda? Não, só acordo cedo. Você não seria deitado, não. Eu respondi 4 horas, eu já viajo aqui. 4 horas o senhor já está de pé. É. Muito bem. E o senhor vai se deitar em que hora? 7 horas, ou às 8 horas, 8 e pouco, né? Faço uma novelinha, eu me assisto em tudo. Assiste uma novelinha? É. Começa o jornal. Não sou dormir assim, não. Tanto que dormo de dia, da vontade, eu vou para a roça, desço para Juré, mas você está dormindo, não. Não sou dormindo, não. O senhor não pensa em abandonar tudo isso e morar na cidade? Não. Vou só sou para trabalhar, mas vou ficar lá parado, bicho. Aí é ruim demais. Você já morou na cidade? Não. Vou acabar de dia da feira, doido para vir para casa, né? É mesmo. Faz a feira e já fica louco para vir para casa. É. O cabo da filha dando uma saída de cachaceiro. O diabo tá fazendo, meu. Era do cabo pra casa. Quando chega em casa, aí você não, tá não, no seu... cachaceiro, né? Pedacinho de chão. Quando o homem olha pra pela foto, mas vinha, né, que o homem da prefeitura. Aí disse, 11 horas. Ele deve ficar machucando, esperando os cabos que tava bebendo cana. Eu disse, rapaz, o cabo chegando na feira. Uma hora só resolve todo o problema, vai resolver. Meu. E diabo esse cabo fica caçando na feira. Você já foi pra São Paulo, pra Rio de Janeiro, Brasília? É. Então eu acho que o mais longe que eu já fui aqui foi pro Canindé. Do Salgueiro pra lá eu nunca passei pra ali não. Agora pro Canindé já fui umas por causa de vez, né? Canindé. Canindé. Canindé de São Francisco? Sim, é bom demais. O padroeiro lá é São Francisco mesmo? São Francisco. Fica no qual estado? No Ceará? Ceará. Ceará. Tem outro Canindé ali, mas é na beira do Rio São Francisco. Pra cá, né? É. Mas já deve ser por causa do nome mesmo do padroeiro. Fica perto de Fortaleza. Não, quando é bom, nós chegamos, por exemplo, aqui nós somos 3, chega 4, 5 homens. Aí chega lá, cada um pega uma chave pro quarto, aquele quarto nós passamos de dia para outro lá é nosso. Saiu, vai pra igreja, dá a chave. Tem muita gente lá? Vai muito missionário, muitas pessoas, sei. Vai muitos romeiro. É que tá levando missão o dia todo, cada missão é um padre, né? É. Então é quase que nem o Juazeiro do Norte, lá o Padre Cício. É pra ser mais, então. É. Pra gente de todo canto aqui do Nordeste. A cidade também é grande, Canindé. Eu já vim falar muito em Canindé. Nunca andou lá, tá? Não. É bom demais. Eu prefiro ir lá um dia pra mostrar. Até depois já tomar ali, todo ano vai. Chico Lúcio, Luiz Major. Todo ano de janeiro eles vão pra Canindé. É mesmo? É. Sempre gosto, um dia sem janeiro. Fui muito mais sério. Fui mais aquele Zé baixinho ali, já tomar Zé de Rongônia. Muito bem. Vamos descer só um pouco. O senhor consegue descer aqui? Mas, rapaz, o senhor tá mais forte do que eu, seu filho. Vamos olhar se andou algum bicho aqui do mato. Guará. Opa! Esse bicho aqui que passou aqui. Ô, Pavão, vem cá. Pavão, esse racho aqui é de quê? Esse aqui, ó. Guará? É do Guará, né? Pavão, tu que é experiente, olha se não racha o racho de uma onça aqui ou de um guará. Dá uma olhadinha aí. Tu que é vaqueiro. Da onça. Vamos olhar os rachos dos animais aqui que passaram aqui na noite. Opa, esse aqui é o que, seu Francisco? Essa ave que passou aqui? Essa aí é da
Sariema, né? Sariema. É, Sariema também. Certo. Tá bom, acha um aí pra mim. Usando os bichos selvagens, mais pássaros. Vou pular sobre grama e ferrar. Pronto, aqui eu achei outro, guará, ó. Acho do guará. Olha, Favão, pode olhar aqui e confirme se não foi um guará mesmo, ó. Foi ou não foi? Não dá uma sapita por aqui, um bodinho que é pago o pato. É, né? Ela tá bichinho novo, ela bota pegada na mas minha. Já pintou onça aqui alguma vez? Já, mas comendo muito bola aqui. Puxei já. Tirava dentro do chiqueiro. Vixe, Maria. Dentro do chiqueiro. Eu não sabia. Quando elas estão de gatinho novo aí, bota. Ela pega só mais um filhotinho, que é pra dar o filhote dela, né? Até de vez dela matar de seis no dia aí. Seis? Sim, eu vim da Jurema e aí. Aí tava no açude, bebendo água com o filhote. Aí no outro dia ela matou seis cabritos. Seis marranzinhos já de 8 quilos. Tu teve medo quando viu a onça? Não. Ela tava de moto, ela só passou minha frente e atravessou. O menino tava de pé para trás e eu fui avisar eles. Eles terem cuidado, aí no outro dia ela fez o cato na criação. Meu amigo. Também foi a única vez que você viu uma onça por aqui. Mas depois ela mais cedo bem pertinho de casa aí. O menino disse, rapaz, tem os cachorros dentro da colada, disse que era onça. Aí nós só temos cachorros, os cachorros deram nela, ela atravessou no meio da roça. Aí. Foi embora. Então ela vem pra cá e eu acabo perseguindo ela e ela destina pro outro canto. Rapaz, depois é uma notícia boa que ainda tem onça na região, né? Tem. Daqui pra sair em Verdejante é só deserto, né? É. Só deserto aqui. Sai na Pitombeira por aqui. Sai. Muitas vezes que nós ia capiar gado, nós passava, quando nós voltava, tava o rastro dela, né? Ela passava por cima do rastro do animal. Mas, menino. Então, gente, esse amigo é o Pavão, é filho de seu Francisco e de Dona Bia. Pois é. Olha, gente, ó, descendo um alguém ali. Ah, não, eu tenho que descer ali. Isso aqui é uma minação do açudinho, é? Seu Francisco. Ele fez com o trator, com a escavadeira, ele não faz muito alicerce, aí ele é novinho, foi descendo assim. Uhum. O senhor também já viu onça por aqui, seu Francisco? Eu vi lá quando ele. Acho que tu tá contando daquela lá, é? É. Ela vinha quase pro curral, tava tirando o leite bem cedo. Lá tá naquela outra casa dela, né? E eu gritei, né? Ela voltou. Os cachorros tinham orado com ela, eles esperaram quando chegar lá a manga com ela, tanto dela. Um malzinho de cachorro, puxa vez mesmo. Por aqui o senhor nunca topou um assim de cara a cara? Não. Graças a Deus, não. Mesmo andando aí pelo esse mato, que o senhor andou muito no mato. Ah, eu andei no mato, eu ia lá em vaca que me tinha lá no Zicó, perto do acesso, na estrada verdejante, eu ia de pé, olha a vaca que eu tinha lá. E tinha onça no mato, mas eu tenho medo da onça se eu ver, mas de andar nesse mato toda hora pra ver. Não vou nesse mato não com medo de onça, não. Vou toda hora. Pode de noite, pode ser, vou ter que ir pra baixar a área de noite, tem uma precisão. Nunca achou de que ter medo, né? Não. Eu vou dar uma descidinha ali pra me olhar a mina d'água, viu? Deixa, aí nós vamos embora, já já. É, né? Sim. Opa, aqui tem pedra também, gente. Tem mesma pedra, aqui também. Essas pedras, ela tem um mistério, essas pedras. Toda alcada. Tem a aparência de mármore demais, viu? Eu nunca vi uma pedra tão alcada igual a essa, nunca. Olha, gente, coisa fantástica, parece um fígado. Isso aqui é a mesma coisa dessa aqui, ó. Se você quebrar, é a mesma coisa. Ô, louco, olha, sempre tem buraco na pedra. Isso é um mistério. Pronto, eu vou descer lá agora. Mas fica aí, você deixa o seu comentário a respeito dessa pedra. A gente tá no meio da natureza. É melhor descer lá pro Sangador, né, seu Francisco? Vou descer que eu quero ver a mina d'água. Esta é a barragem pequeninha que nós chamamos de barreiro, aonde o
os animais vêm beber sua água diretamente das catingas. E lindo é, enquanto a cabra está bebendo água, o filhotinho está mamando. Provavelmente esta cabra é a mãe desses dois cabritos. Pronto, o amigo Pavão confirma. A cabra é um tipo de animal muito bom de se criar nas catingas do sertão, porque é um animal que sobrevive à estiagem. Ela come diversos arbustos da catinga. Por exemplo, a favela, com espinho. Ela também se alimenta do xique-xique. Às vezes, quando está com muita fome, ela, a cabra, o bode, com o próprio chifre, ela futuca, tirando os espinhos para comer o xique-xique. Tem muita habilidade para andar no mato. E o filhote também já acompanha a mãe. Seu Francisco já está lá embaixo, eu vou descer também para olhar a minação. Aí.